Um filme muito bom que você precisa assistir. A Força da Natureza. Hoje eu vou comentar um pouquinho desse filme que vai te surpreender, porque eu mesmo assisti achando que era de um jeito, mas ele era de outro completamente diferente. Mas antes de tudo, se inscreve no canal do YouTube para não perder nenhuma novidade e siga @Cotidiano que tem novidades todos os dias. Bom, Força da Natureza tem um elenco muito bom, é um filme legal, é um filme de ação e aventura, mas você vai achar que é um filme sobre tornado, sobre tsunami, sobre essas coisas da natureza que na verdade realmente acontece, mas ele não foca nisso. Ele foca num assalto que acontece, na verdade, é uma tentativa de assalto, né, num prédio que acontece durante acho que é um tornado mesmo, se não me engano. E então é ali tem os criminosos tentando fazer o assalto e só que o que que acontece? No prédio tem um policial aposentado que ele não quer ir embora. E nisso a polícia realmente chega pra evacuar o prédio, pra ver quem falta. E ele não quer ir embora e não quer ir embora. E nisso os ladrões chegam e eles acabam se trombando. Então o assalto na verdade era pra ser entra e sai, porque eles realmente planejaram entrar lá quando não tivesse ninguém, porque tava evacuando tudo, né, pra ir num lugar mais seguro. E acabaram trombando com o policial aposentado e com a polícia que foi buscar ele. Então acaba virando um jogo de gato e rato. Nisso, eles não podem nem sair na rua, não tem como pedir ajuda porque tá sem comunicação. Enfim, é um filme muito legal. Não é aquele filme parado, prende bastante atenção e vale muito a pena. Então quero que você assista e depois venha me contar o que você achou. Tem disponível na Netflix.